Mentira! Certeza, né, irmão? É o Cindo. Fala os meninos, tudo numa boa? Comigo tá tudo massa. Lá em Roque, certo? Saindo aqui da Patos da Gaia pro Brasil. Mas vou ali no Gotal do Goiânia, tal da Mulher Bonita. Aqui também tem uma, né? É tudo tirado. Escolha o gosto de caminhão. Ó. Então é isso aí, né? Saindo aqui do Patos da Gaia aqui agora. Botar certinho, né? Vocês estão ligados? O Luiz ali tá piscando ali, é porque acabou o ar, ainda não arrumei. Mas pra frente eu arrumo, positivo, olha lá, tô. As mãos de Deus sempre aí, né? Camba. Movimentações, pá de Minas, quarta parte mineira do queijo, não tem o que fazer, né? Curitaca. Trincando, né? Piladinho.com, tem que fazer. Ô, pai, tem que fazer, não. Quando eu tô muito doido, o ano me controla. Aí vou aqui embrasado, embrasado. Carregadinho do ômega, em busca ali do Renatinho, preparações. Camba. Chevette em cima do carrão, com certeza. Tem que fazer, né? Oh, meu Jesus. Au! Pega! Ô, joga essa mãe doida, menino. Oh, meu Deus. Eu fui na igreja, velho. Tinha um tempão que eu não me jogava na igreja de verdade. Nossa semana eu fui aí, foi bênção, hein, velho. Tu é louco. É importante demais, menina, a gente tornar nossas forças. Eu tenho uma fé muito enorme, mas é bom demais a gente ir na casa de Deus aí. Agradecer a Deus por tudo, né? Por todas as coisas. A vida da gente não é só um mar de maravilhas, né? Quem der esforço também, né? Também não vale a pena. Mas é isso aí, rapaziada. Saindo aqui de Patos aqui, mais tarde eu gravo pra vocês, beleza? É isso aí. Que eu quero dizer aí que agradecer a Deus sempre aí. Se puder ir na igreja, agradecer. Pedir a Deus força, é bom. Camba. Então lá vai eu aqui, tá bom? Mais tarde eu volto. De balada. Au!
Aí, rapaziada, chegamos em Goiânia de madrugada. Agora tá descendo o Chevette. Positivado. Só foi ligado. Tá muito grande. Os guri tá massa. Balançando forte. Vamos abrir as sexy. Sexy sem segurar. Ah, pode pisar na roda que bateu no para-choque. Bateu? Uai, encostou aqui, ué. Uai, não sei. Aí você tem que ver capa 10. Vai levar, depois vai tem levar que ser tranquilo, não é comigo não. Tem que pôr mais na frente, capa. 150 é para lá. Anda para lá. Anda para lá. E você, anda para lá. Aí, rapaziada. Tá no meio do Chevette, olha aí. Vai! Tá no meio do Chevette? Vai! Olha que polpinha gostosa! Olha! Esse gosto! Botou mais pesado aqui! Aí vai! Devagarzinho, vai! Vai, devagarzinho! Que loucura! Pode ir devagar! Joga aqui o muco lá que tá muita verdade aqui, eu não vejo, tá aí! Parou. Ô, vocês querem arrumar pano não nesse trem? Ah, não, aí vocês vão olhar agora, eu tô saindo com a cara pra olhar. Pega o Guanabara. Pega o estopa lá, ó. Pega o Guanabara e vem. Você é o mais descolado, gostei, foi de ser. Toca aí. Mas é nóis. Bom, cuidado com o retrovisor aí, eu não preciso não, mas estragar é. Esse aqui é lá da Paraíba. Tu é da onde, né, macho? Lá da Paraíba. A rocha. Ele é lá da Paraíba, né, macho? Tu é doido. Você patina com o truco levantado. Você patina com o truco levantado ou não patina? Vai, tem cara que gosta de bitruque. Ele não caga mutuado mais não, moço. Só caga espalhado. Ele tem cara que patina. Pode ir, já foi. Olha lá a cara dele, sério. Pode ir, vai. O Pia tá pegando o retrovisor aqui, não? Tá, não. Pode ir? Pode ir. Segura na mão de Deus. Marrone. Tem um capacete. Lá, ó. Os dois ali. Então, é não? Vai lá. Falei que era pra jogar pra frente. Cara, demora, não. Joga de uma vez. Vai. Oh, é assim mesmo. Joga de uma vez. Pode ir. Que loucura. Bah, que loucura. Cagada. Filma não, que depois cai. Isso. Não, mas tem que filmar, ué. Não. Pode ir. Tem que filmar, ué. É porque depois cai. Não, aí tá louco. Aí você tem a filmagem. Vai, vai, vai. De calda aí, de calda aí. Aqui tá mais reto, aqui tá mais reto. Vai, vamos ver. Vai ficar de capa, dá peito, capa pra não tombar. Esse cara não é melhor não? Só gira, moço. Vai lá, vir, né, mano? Eu já mandei pro capa, né? Dois vídeos. Porra, mano. Já mandei pra ele já. Foto! Mandar pra ele, fica doido. Tem mais? Não, ele tem que ir pra lá. Agora ele tá sério, ó. Devagar. Devagarzinho, mano. A mola? É. Vai ficar desgastado. Depois levanta o macaco. Obrigado, senhor. Esse era o mais preocupado. Agora o outro lá não dá nada, não. O homem não dá nada, não. É.
Você é playboy, olha lá, ó. Hã? Se deu certo, é responsabilidade. Ah, e se tivesse dado errado? Aí você. Responsabilidade é todo o caminhão. Ah. Só sobra pra mim, velho. Eita, desgraça. Vamos, vamos. Vai pegar o outro. Pega o ônibus, nega. Vai pegar o ônibus aqui. Tremedeira do piso, cortei o dedo. Você não tá vendo o homem aí não? Pô, vai cuidar da porra, só. Porque se você não tá credo. Vendo, você tá aqui, né? Por isso você é nervoso. Olha. Sabia que patina com o truque levantado. Mano, tu é gay. Pulinho, patina mesmo. Patina. O bumbum dele é branquinho, você viu? Não, sem cabelo, ele patina. Olha lá. Calça de farra, ó. Tem zíper atrás. Fala que os dois não parecem, Gustavinho. Não, você tá louco? Você tá falando que eu sou um bom cara por dentro desse que botei. Ô, Marconi, Marconi, vai lá no encontro. O bigode dele parece uma faixa de pedestre. Você tá falando que eu pareço? Ô, tá tirando, meu bigode tá nascendo, doidão? E essa saia aí de gramada? Tá igual Moisés, ó. Moisés, aí, ó. Lá de Brasília, o que o povo chegava ali e me falava? Bocão. Não, deixa eu tirar uma foto com você. Aí eu olhava assim, aí ele tira, mano, tá nada. Bora, mano, tira, meu pai, ele queria que eu tirasse a foto e deixasse tudo postado. Né? Não, é, não, esse aqui é o Bocão e o Gustavinho deixou vir, ó. Tem uma foto dos dois sentados na patinete com a perna cruzada assim, ó. Eles fazem assim, ó. Eles encontram lá atrás. Ah, estrava os dois pés. É, estrava lá atrás. Isso aí é a vantagem da perna ser grossa. Você vai morrer, hein? Conta que a perna dele é grossa. Hein? Puxa o cigarrinho do capeta aí pra nós. É se beijar a perna ou o cara? O que foi, mano? Hã? Ó. Eita. Esse aqui é o mais massa. Esse aqui é o mais massa, tá ok? Ele é o ômega. Então tá beleza, depois nós volta. Aí rapaziada, o brabo do momento. Ó, certo? Bora lá? Aí nós botou, trouxe o Chevette, tá levando o ômega pra trás. Tá, não tem que serviço não. Hã? Vamos se jogar mais eu? Se jogar? Se ela é uma amizade, agora vai dar certo, né não? Deus abençoe você. É nóis, Deus abençoe. Vai desculpando aí. Vamos lá. Só gravou agora, galera. Tava na correria aí, eu tava na correria. Não gravou nada que presta, mas tamo aí. Não, tô, era água de lavar a roda. Pediu a água, já trouxeram um copo. Lavar a roda com um copo. Muito obrigado, aí eu vou beber. Certo? E você vai pra um evento agora? Bora ali, né? Fazer onde um... é que você vai? Bairro Goiás, aqui dentro de Goiânia, aqui. Pautora lá agora. Certeza? Certeza, meu velho. Pensa um cara gente boa, me levou pra almoçar já na cadeia, galera. Nossa, cara, pensa um almoço assim de boa. Foi na marra. Quando deu 5 horas da manhã, eu tava aqui já, muito doido. Obrigado. Hã? Ligado no 12. Cheguei que era 5 horas, eles me doidou. Tá vivo, velho, não brinca não. Aí pra vocês verem. Trazer aqui pra sair metrozão, né não? É, ué. Vai voltar com as patinhas. Ó. Oh. Você tá sem placa porque é zero, pessoal. Ela vai se jogar, né? Certeza.